Eu, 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 vou uma, importava... eu vou lhe contar uma, eu lhe contar uma você vai Oxi. gostar de sua terra. Você sabe onde é Chique? Chique-chique era Pernambuco. Sim, Inclusive, Sim. todo o oeste, todo o oeste do São Francisco pertencia a Pernambuco. Pernambuco, Pernambuco era para ser, porra. O estado. Com a Bahia faz fronteira com oito estados. Quem fazia fronteira com oito estados era Pernambuco. Pernambuco fazia fronteira com Minas, porra. Essa história é de sua terra. Você já ouviu falar de um cara chamado Horácio de Matos? Não. Horácio de Matos foi um cara que tinha um exército particular de 3 mil pessoas de fuzil e dinamite. E botou pra fora do Brasil a coluna Prestes. A coluna Prestes só foi embora porque estuprou a menina que era sobrinha, não sei o que lá. Tinha uma relação de honra com o cara. Eles foram até dentro da Bolívia, matou soldado boliviano atrás desses caras. Tem uma história desse, desse Horácio de Matos, que tem um, um, um afilhado dele, que deflorou a menina. Ele não usou violência nem porra nenhuma não, mas prometeu casar e tal. nem casar porra nenhuma. Deflorou a menina e se, se saiu. Aí o pai da menina, que era ligado a um outro cara daquela região, da Chapada ali, chamava Militão, castrou o menino. Só que o menino tinha feito direito em Coimbra. É pior matar ou castrar o cara? É pior. Assim. Castrar o cara. Um cara sem filho nem nada, um cara de 60 anos é melhor você castrar. Agora, um cara de 20 anos? e poucos anos é melhor você matar. É isso. Aí, os caras foram perseguir o cara que tinha castrado o um menino. E aí, ele fugiu para a terra do, da, dos família dele, que era xixique. Foi uma perseguição de quase 400 quilômetros. E no final, depois pesquisa na internet aí: crucificação de chique. -Chique. Tem uma porrada de historiador que discute isso e tal. E aí pegaram o cara e disseram assim, olha, você castrou um menino de vinte e poucos anos sem filho. Você vai acabar com a raça do, desse cara. Ele não vai poder ter mais filho por sua causa. Eu não vou castrar você. Você tem filho, tem neto, eu não vou sair matando seus filhos. A gente tem que fazer uma coisa muito especial pra você. O que você faria, Maboro, pra compensar? O cara castrar seu único filho? Porra, não sei não, velho. Só na situação... Crucificação. Crucificação. Crucificado? Pode ser, é. velho. Crucificado na praça principal da cidade, da boa mãe e pai, a porra toda. Disseram: olha, a gente vai voltar aqui daqui a 15 dias. Se não tiver o corpo dele, aqui a gente vai matar todo mundo. lá Seu pai, sua mãe, todo mundo vai ver você morrer. Se alguém te ajudar, vai morrer a cidade inteira. Exatamente. Sabe o que, que eu penso? É, vou ser sincero, eu, eu nunca, nunca tinha ouvido a muito... crucificação de chiqui chique, o quê? Nunca, nunca, nunca eu... tinha ouvido. Não, crucificação é especial, não é isso ou não? É, específico. Vou ser sincero, vou ser sincero. É, eu, particularmente, eu, eu tem muita gente no chat é, que olha isso com certa estranheza. Eu não olho muito de estranheza, por quê? É, porque eu, particularmente, tenho um filho e eu consigo me colocar um pouco no lugar nesse sentido. Eu penso que eu faria coisas que geralmente eu não gostaria que as outras pessoas Na sociedade ouvissem, eu faria, privada, assim. não vai ter isso. Ninguém vai fazer isso porque senão ele pode ir para Aranumã e o mercado de mortes vai eliminar o cara que fica fazendo justiça com as próprias mãos. No mercado de, no mercado privado, ele vai procurar um juiz natural, um juiz neutro, alguém que vai dar uma sentença, não é isso? Você concorda comigo, Daniel? Eu concordo. Mas, mas eu, eu digo na, um na favela, que isso. eu vou lá me vingo ou eu procuro o dono da favela? Eu posso não, matar é... alguém? Com, com, certeza, cê, cê, com certeza você vai procurar ou um miliciano ou o um traficante. É eu moro numa favela controlada. O cara estuprou a minha filha. Eu vou matar o cara ou vou procurar o dono da favela? Não, com certeza você vai procurar o dono da favela. Você não vai me fuder, não é isso ou não? Não, até porque, assim, se você sair fazendo justiça com as próprias mãos, você pode acabar mexendo com alguém que você não sabe quem é e, e daí já viu, né? É... Não, só o fato de ter um defunto ali, alguém chamar a polícia, já quebra uhum. o, o comércio do cara, não é isso ou não? Sim, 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 concordo. Concordo o nesse sentido. Mas... Isso se a polícia entrar, né? É isso aí também. Não, isso mas se é vai ficar o defunto tem não. Tem, tem vezes que o não. Não vai matar o cara, a família do cara não vai ter que chamar o rabecão? Então, mas tem, só, tem lugar no Rio de Janeiro que não entra não. Sim, mas vai ficar o defunto no chão. A própria milícia vai ter que. Não, se eles entrar, tiram. O é, o milícia não, é, não. Milícia não tira, tira, o tira. Não, tira, não é tira, custo tira, pro tira, cara ou não? Sim, é custo. Concordo. Mas que não entra não. A a pergunta é a seguinte, na verdade. por mais que eu particularmente não seja contrário a essa visão. Eu acho que ela tem um componente interessante. Porque a grande pergunta, na verdade, não é sobre o que se faria nesse caso. Né? Porque, na verdade, eu acho que hipoteticamente eu faria coisas até piores. A grande pergunta é como fazer essas coisas, dada a uma vida concreta em que é, você não só não sabe quem é quem, né? mas, mais do que isso. Na medida que você interage com as pessoas, ou seja, você pode interagir com, com, com alguém que seja é, que tenha costas quentes, ou você pode acabar pegando um inocente. Então a grande questão é o seguinte: a gente tem um sistema jurídico positivista que ele impede toda tentativa de resolver as coisas é, de uma forma como era, por exemplo, no, no, no Velho Oeste, por exemplo que você tinha mecanismos de solução em que a comunidade decidia não vamos julgar o cara assim. Mas e a comunidade aí, não julga. Isso... A comunidade aí no Rio de Janeiro não julga. Essa lei aí é soberana no Brasil inteiro ou é só em metade do Brasil ou um terço do Brasil? Aí, só uma pergunta. Porque o problema central é até que ponto quando você está morando no lugar você não está escolhendo, provavelmente dito, também é, como as pessoas vão te tratar naquele lugar. Por exemplo, até que ponto quando eu estou morando em Copacabana eu tenho certeza que se o filho da puta for injusto comigo, eu não vou ter que ser julgado por um, por um tribunal é, estatal. Até que ponto, oh. quando você está fazendo essas coisas, não fica difícil você fazer. Não sei, não sei. Oh, só recapitulando: a nossa discussão, a pauta inicial de nossa discussão, é como viver é como viver com regras morais agoristas em um mundo que ainda existe Estado, não é essa a nossa Isso. discussão ou não? Isso. Essa é a nossa pauta. Sim. Beleza. Para mim, eu me preocupo mais. Em ser julgado por um tribunal de verdade Do PCC, por exemplo Do que ser julgado pelo tribunal do STF Porque se eu for ser julgado pelo tribunal do PCC O tribunal do PCC tem um código penal Inclusive na na, na, na na internet, bote aí Código penal do PCC A maioria das penas, sabe? a maioria dos crimes Sabe qual é a pena? Definido pelo ofendido Definido pelo ofendido Definido pelo ofendido, você já viu isso, Malboro? Não só isso, Marcola é formado Não só é formado em direito, como é formado em filosofia do direito Sim. Você já viu? O quê? Ma, o Marcola Preciso. é formado em filosofia em, em filosofia e em direito. Isso. Sabe bastante sobre filosofia do direito, inclusive. Por exemplo. talaricagem, você sabe o que é? Sim, todo mundo sabe, eu acho, né? Não o cara é Tá lá, né? tá lá, no, tá lá no, no código. Se o cara não sabe o que é talaricagem eu acho que é côno, velho. Tá lá no, código, tá sim. É decono, tá lá, é no código do PCC. Tá lá no código. Deixou de ser crime em nossa sociedade, mas tá lá. Na, quando eu quando estava quando na faculdade, foi Fernando Henrique que acabou com isso. câncer e vaziagem era crime. Um cara que tinha saúde, ficar pedindo dinheiro. Você podia dar voz de prisão, levar o cara preso, porque ele está precisando de, de comida de graça, não é isso? Não, é, ele com certeza tá no. Um, tá colocando a, a, a sociedade numa situação estranha, né? Do, é, é por isso. Não. Popular, e você abordar o cara pedindo posso... dinheiro é um passo do assalto, não é isso ou não? Sim. Inclusive, se você for ver os, a, a ideia inicial dos hospícios com a Igreja Católica. Era justamente pegar a cara desse, o cara tá pedindo em mola, saudável pra poder trabalhar, perguntar pro cara porque ele tá pedindo em mola. e dizia: não quero trabalhar, dizendo: Esse cara é doido, tem que internar ele que ele não tá normal, não. Aí levava o cara pro hospício para ser tratado. Não, a questão, porque dependendo o dependendo cara... da época, os caras pegavam ele como escravo, não é isso? Dependendo da época, sim, sopa. Dependendo assim, da época, sim, Alguém ia pegar a de da... em pau, meter uma corrente e vender o cara, não é isso? <laughs> Ou não? Dependendo da época, sim. Mas geralmente que esse cara assim, meio, meio, meio sem sentido, assim, era tratado como doido. Hoje em dia é só tratado como doido quem come merda e escuta a voz. Mas o, a, a pergunta, na verdade, é, é muito simples para mim. É, tem muita gente que quer viver numa sociedade libertária e eles não se dão conta que se eles querem viver numa sociedade libertária, não existe a polícia, a classe decisória. Eles mesmos vão ter que executar as decisões. Não, tem várias se você polícia, é hoje tem, várias não, sim, polícia, tem a tem, polícia tem, do tem. PCC. Tem a política tem, do STF, tem. Você tem que respeitar a porra e evitar ser pepino com essa uma porra coisa. aí. Não é isso? Tem, tem um sentimento geral, é um geral dos libertários que eles vão morar em uma região. Tem muita gente que diz, ah, vamos escolher uma região, uma fazenda e tal. E eles não se dão conta que se tiver um roubo, eles vão ter que pegar o cara e meter a porrada no cara. Ou, se, ou então, saber eles, eles vão ter que cobrar isso. E a sua segurança, a sua relação com os vizinhos, é uma milícia. Exatamente isso. Isso é isso. Porque, por exemplo, tem um monte de cara aí, por exemplo, que Tá querendo fazer organização de, de, de ah. empresa é, libertária para os caras fazerem negociação entre si. Eu nunca, eu pessoalmente, eu nunca entendi como é que os caras querem fazer um negócio desse sem ter um tribunal privado para poder resolver qualquer bronca. Porque é se o um cara pegar e fechar o um contrato com outro, aí ele pega o dinheiro e diz assim: não vou fazer, não. Tu vai fazer o quê? Tu vai chorar, tu vai reclamar no Facebook, né? Você vai aprender é que, que da fazer. próxima vez você não faz contrato com esse scroll. O problema você vai é que. e aprender da próxima vez você não faz contrato com o scroll. Por exemplo, o, pro... o Alexandre O Grande aprendeu com o pai fazer guerra no estilo grego porque o pai dele foi criado em Tebas o pai dele era um era um colateral do de um contrato antigamente não tinha contrato sem colateral colateral é você botar sua mãe ou seu filho na mão do cara exatamente então mas é isso que eu tô falando se você não tem, tem uma capacidade de força você não tem nada que você tem nenhuma promessa você muito mais vaga. Irmão, tem graças a Deus e se você botava sua mãe como garantia na mão do cara não, pô, mas eu é isso que, que eu tô dizendo. O problema é que, tu, pra, pra tu poder botar como garantia, tu tem que estabelecer algum problema de força. Porque se tu tem com força, tu tá gar garantido. Tá com a é sua aqui. mãe na mão dele? Então, Ele mas tu tem que deixar em casa com ali, ela. não. Mas esse é o ponto, pô. Tu, tu, esse é justamente o ponto. Se tu não tem capacidade, se tu não, se tu não tá capaz, o cara que vai abrir empresa agora, esse menino aí que tu conhece, o pessoal de três anos, tu acha que o cara tá com consciência de fazer a mãe dos outros como alguma coisa? É isso que tem eu tô que dizendo. humanidade, Tem que estudar, ó. Você acredita eu... em Jesus como seu Senhor e Salvador, Malboro? Acredito, não. graças pois a Deus. Pois é, Jesus veio dar um exemplo. Jesus uhum. é Deus e ele se batizou. Jesus não precisava se batizar, não é isso? Quando Jesus foi se batizar, as perguntou: por que, que você está se batizando? Você que tinha que me batizar, João Batista diz. Ele diz assim, eu não estou me batizando porque eu preciso, eu estou me batizando porque tudo que eu faço é para dar um exemplo, não é isso que Jesus falou? Uhum. Jesus só pregou depois dos 30. Você só pode ensinar uma coisa, que você faça. Homem só é homem depois dos 30. Biologicamente, fisiologicamente, o córtex pré-frontal não tá formado, porra. O cara antes dos 30, ele só vai fazer besteira, porra. É uma criança. Como a mulher tá pronta com 12 anos, por isso que Maria tava grávida já com 12 anos. A Bíblia, tudo que tá na Bíblia é a demonstração da verdade absoluta e como a gente deve viver. isso. É, mas falta um pouquinho de história nesse ponto aí também, né? Tem algumas formações ao longo da história de pessoas que foram consideradas homens e não tinha 30 anos ainda, né? Porra, bicho, assumiam riscos, por exemplo, Alexandre, que você as... quer falar? Não, Alexandre as... matou 70% as... do, as... do exército as... as... dele fazendo merda aí, só por causa do fazendo merdas que não tinha nenhum ganho, atravessando o deserto. Mas... Todo... A maioria dos soldados que morreram foi para ele, o ego dele assumindo riscos e Não, eu e concordo plenamente, Isso. eu concordo, eu concordo plenamente. É porque o que eu tô falando é o seguinte: o problema é que tá pegando referências é, ainda mais históricas e cristãs, e a gente sabe que hoje, tu mesmo falou aí no começo, que a população brasileira em média é moral. Então, se tu acredita que a população média brasileira. É morro. Tu não pode acreditar que um cara ali que vai entrar no negócio desse de empresa de 23, 25, anos, não vai ser um morro também, né? Então pois tem é. toda essa questão.